A nova promo do Ultimate Team vai ser a Future Stars, ou seja, os jogadores que são estrelas do futuro, né? Jogadores que são promissores. Esse vai ser o tema da nova promo, que começa no dia 9 de fevereiro. Já vazaram todos os jogadores do time 1. Isso mesmo, do time 1. Porque nessa promo aqui, ao que tudo indica, teremos dois times. Então serão duas semanas da promo Future Stars, dos craques do futuro, ou estrelas do futuro, tá? Essa promo vai durar duas semanas e aqui nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês todo o time 1 que já vazou. Teremos jogadores Icons também, tem um Icon muito brabo que vai estar chegando nessa promo. E nesse vídeo eu vou mostrar tudo pra vocês. Antes de eu mostrar os jogadores, eu peço que vocês deixem um likezinho que é bem importante. Não esqueçam também de comentar do que vocês estão achando das promos do FC24. Dito isso, vambora dar uma olhada no conteúdo do vídeo. Tá precisando de coins pra reforçar o time no EA Sports FC24? Chama lá o Gustavo da GustaCoins, vendedor confiável, entrega rápida. O link pra entrar em contato com ele tá na descrição do vídeo. Vamos lá, rapaziada. Vocês estão vendo aqui, então, o design da carta de Icons, né? Não faz tanto sentido as cartas de Icons, jogadores craques do futuro ou estrelas do futuro, já que são jogadores promissores, né? E os Icons são jogadores que já aposentaram. Porém, a EA tentou implementar o seguinte tema. Eles vão colocar versões dos jogadores Icons de quando eles eram mais novos, tá? Então vamos lá, bora dar uma olhada aí. Primeira carta que já vazou, né? Que é... eu vou passar o time completo, todo o time 1 aqui, todos os jogadores que vão estar no time 1. O primeiro deles é o Pablo Barrios. Confesso que não conheço o jogador espanhol do Atlético de Madrid. Assim, manos, uma coisa importante de salientar pra vocês. Aqui faltam os playstyles dos jogadores, que a gente não sabe exatamente quais vão ser, né? E também as notas não são oficiais das cartas. O que a gente sabe é que serão esses jogadores. Então, o Pablo Barrios é um jogador que vai estar no time dos Future Stars. Depois dele temos o Maldini cartinha de Icon. Uma versão dele de quando ele tava começando a carreira, né? As notas não são oficiais, mas podem esperar uma carta melhor, porque as cartas de Icons que vão saindo são sempre melhores, né? É, geralmente é assim, a não ser as cartas que vêm de ME, como aquela carta do Gullit e a carta do Zidane também. Às vezes aí, via de ME, traz uma carta um pouco inferior às cartas que já tem, né? Mas de novas promos, geralmente são cartas melhores. Então o Maldini é o primeiro Icon confirmado. Outro jogador confirmado aí é o Rooney, vai receber uma cartinha Icon Future Stars. Depois temos o Boniface, jogador do Bayer Leverkusen. Temos o Pedro Neto, português do Wolverhampton. O Pedro Neto tem tudo para ser uma carta com bastante velocidade, né? Para quem gosta de pontas rápidos. Temos o Steven Gerrard, cartinha Icon Future Stars, jogador do Liverpool. Bom, aqui é carta Icon, né? Então não tem ali o time que ele estava jogando. Temos também aqui o Raika, que também tá com uma imagem dinâmica de quando ele era mais novo. Temos o Bissek, jogador da Inter de Milão. Confesso que nunca vi esse cara jogar, jogador alemão, né? Temos aqui também o Lukeba, jogador francês do Leipzig, zagueiro, né? Temos a James, que ela é a irmã do Rhys James, jogadora do Chelsea também. Jogadora da liga feminina da Premier League, né? Nem se chama Premier League, né? É outro nome, mas é a liga inglesa feminina. Temos aqui o Elliot, jogador do Liverpool. Além do Elliot, temos o Doku, jogador do Manchester City, que tem tudo para receber uma cartinha bem da hora, porque ele tem bastante pace, né? Bastante agilidade, então é uma carta que geralmente é bem roubada. Temos aqui a Rodman, que também tem tudo para ter uma cartinha muito boa, porque no início do jogo, não sei se vocês jogaram com ela, ela tinha uma cartinha muito boa, a cartinha ouro dela, né? Só que depois ficou bem defasada, mas eu acho que com uma carta nova de promo assim, ela deve receber uma carta muito boa. Temos o Baldé, lateral esquerdo do Barcelona. Tem tudo para ter uma carta muito boa, ele é um lateral com bastante pace, bem ágil, né? Então deve ser uma cartinha bem interessante. Temos o Alejandro Garnacho, jogador do Manchester City, ou Garnacho, né? Não sei se vai ser uma carta muito meta, os stats prometem, né, da carta, mas em game eu nunca curti muito as cartinhas dele. Depois temos aqui o brabo da promo, né, o Icon mais brabo aí da promo, o Ronaldinho Gaúcho. Vocês podem ver por essa imagem da carta que ele deve receber uma cartinha de quando ele era mais novo, né, e aí a gente precisa ver como vai ser essa carta, se realmente aí vai seguir essa ideia aqui, né. Mas Ronaldinho Gaúcho, então, confirmado como Icon Future Stars. Depois temos aqui o Palmer, jogador do Chelsea. Não sei se vai ser uma carta muito interessante, né? A gente precisa ver em game.
O Arda Güler, jogador do Real Madrid, esse daqui eu tô curioso pra saber como vai ser a cartinha. Espero que aí traga a carta com 5 estrelas de drible, né? Porque ele é bem habilidoso. E pra encerrar, manos, a gente já passou todos os jogadores que vão estar na promo, né? Os jogadores Icons e os jogadores do time normal, né? Cartas normais. E aqui a gente tem também uma evolução que vai estar chegando durante os Future Stars, que é uma evolução de atacantes. Então eu acredito que sejam jogadores mais novos, né? Que são promissores aí, que vão poder entrar nessa evolução aqui. Beleza, manos? Bom, passamos aí então todos os jogadores que já vazaram da promo Future Stars Time 1. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui qual foi o jogador que vocês acharam mais da hora. Carta Icon e carta normal também. Beleza, rapaziada? Aquele abraço a vocês então. Até o próximo vídeo e valeu!